Meu nome é Cleison Penido, tenho 26 anos como atuação como professor de Ciências e Biologia e por volta de 19 anos já atuo na Prefeitura Municipal de Contagem, trabalhando na minha querida escola, amada escola, professor Hilton Rocha, nosso carinhosamente chamado de HR. Estou vindo aqui hoje para falar um pouco sobre a evolução da nossa escola em termos de laboratório. O Hilton Rocha, ela é uma escola que tem por volta de 20 anos, um pouco mais de 20 anos, e ela já foi criada, já foi idealizada com espaço para ter um ensino de laboratório, um espaço para o laboratório. Vou confessar que muitos professores, desbravadores, já tentaram dar essas aulas lá. Mas, infelizmente, né, não se tornou uma coisa contínua o trabalho experimental. Todos nós da área de ciência sabemos o quão é difícil trabalhar em laboratório no dia a dia. Para ter um laboratório, precisa de algo mais, além do local. Além dele estar estruturado, com materialidade, então. Mas, fora isso, para ele ser inserido no cotidiano, precisa-se de mexer na grade curricular da escola. Precisa que o grupo todo compre a ideia do laboratório como uma disciplina, como um conteúdo, e ele faça parte dessa grade, além das aulas de ciências. Só dessa forma que conseguiremos fazer com que o trabalho seja contínuo. Nosso laboratório na Escola Hilton Rocha, ele já está em funcionamento há mais de 11 anos. E já tentamos de todas as formas, né, para trabalhar nesse laboratório. Já trabalhamos uma vez por semestre, uma vez a cada mês, né, uma vez por semana, com a turma toda. Já trabalhamos com metade da turma do lado de fora, metade da turma do lado de dentro, mas nada disso foi significativo em termos assim, de aprendizagem, embora as aulas eram muito legais, muito diferentes, né? Os meninos adoravam, mas não estava um trabalho contínuo. Então, trabalhamos esse tema, né, com a escola todos os professores, né, participam dessa organização, dessa grade horária, cada um dando seu pitaco e tal. E hoje, né, depois desses 11 anos, nós encontramos uma fórmula de trabalhar que até então, né, está sendo muito satisfatória. Nossas aulas são compartilhadas, né, tá dentro da grade escolar, né, e são compartilhadas com um outro laboratório incrível também, que é o Laboratório de Matemática, né, uma conquista muito grande da nossa escola e de uma professora, que eu não posso deixar de citar o nome, Renata, né, nossa professora de matemática, que na raça conseguiu fazer esse laboratório funcionar e dar continuidade. E é com esse laboratório que nós, ciências, compartilhamos a aula. Então ela funciona para todas as séries do ensino fundamental, né? E uma vez por semana, né, essas turmas vêm para o laboratório, metade com ciências, metade com matemática, e na outra semana a gente faz a inversão das turmas, né? E aí completamos em 15 dias, em 2 semanas, nós completamos uma aula completa. Os trabalhos do laboratório, né, são feitos da seguinte forma. Nós privilegiamos trabalhar em grupo, né, cada grupo em suas bancadas, né, o laboratório tem a estrutura, né, adequada, com bancadas, com pias, né, nós temos uma materialidade boa, né, equipamentos bons, temos reagentes, né, ideias então milhões. Então os alunos são já organizados, né, tem um trabalho prévio de interação de grupos, né, então são grupos assim bem diversificados de alunos e eles são colocados em grupos. E as aulas vão fluir dessa forma, claro, com roteiro e tal, explicações, né, e acaba que todas as práticas são feitas, né, em grupos e depois a interação, né, de um grupo maior, né. Sem falar que a interação dos dois laboratórios, de matemática e ciências, ela é tão grande que muitas, mas muitas vezes, as aulas são dadas juntas, inclusive com a turma toda trabalhando, além de ciências, matemática, né, outros conteúdos, né, há uma interação muito grande dentro do laboratório, né, que faz com que as aulas rendam muito.
E dessa forma, né, a disciplina de laboratório, ela participa de todos os processos avaliativos. Então, nós temos o nosso processo avaliativo dentro do laboratório, né, muita observação, produção de trabalhos. E, além disso, os laboratórios participam, né, de avaliações diagnóstica, avaliações semanais, participam de avaliações semestrais, bimestrais. Então, ele está inserido, né, dentro dessa grade curricular. E é bom que se tenha em mente também que a importância do trabalho dos professores de ciências, né? Não só de laboratório, mas os professores que trabalham em sala. Também não posso deixar de falar, né, que as professoras ajudam demais nessas aulas, né? Principalmente na organização da aula em si, de laboratório e de conteúdo dentro de sala de aula, a nossa querida professora Amable e professora Priscila, que sem elas também nada disso funcionaria, né? Então a interação é muito grande. Então nos reunimos sempre, nossas áreas, né? Tanto só com ciências, depois com matemática junto, e ali nós planejamos as aulas. E a participação também das professoras de aula assim, é fantástica. E a aula flui tanto da experimentação a partir do conteúdo delas, quantas vezes também, né, ela acontece também a partir, né, da prática para dentro da sala de aula lá, dentro do conteúdo. Posso dizer que a simbiose, né, do grupo é completa, 100%, né? E na minha opinião, né, ter um laboratório inserido na escola, né, na comunidade escolar, é mais do que benéfico. Ele passa a ser mágico. Neste espaço de laboratório, o conhecimento flui. É um espaço de experimentações. Então, muitas vezes, nós bolamos aulas simplesinhas, né? Que pode acontecer em qualquer espaço, mas dessa aula simples, ela vai crescendo, crescendo, e surgem outras ideias, e dessas ideias surgem experimentações, indagações, e dá errado, e volta a se fazer. E quando a gente vê, a pequenininha aula, ela ultrapassou o espaço do laboratório. Ela ganhou os corredores, ela ganha o pátio da escola. Ela sai da escola. Ela passa a fazer parte da casa da criança, da casa do aluno. Ela começa a fazer parte do dia a dia. E aí ele começa a perceber que existe ciência em todo momento. E aquela aula acaba virando um projeto, acaba virando uma apresentação, acaba virando uma feira de cultura, ela acaba virando profissão. E todos vocês, professores, sabem que o que dignifica a nossa profissão não é salário, não é posição social. O que dignifica, o que dá mais força para nós professores, é encontrar um aluno depois de 10, 15, 20 anos e ele voltar no tempo e falar para você o tanto que aquelas aulas foram prazerosas. Na Escola Municipal Professor Hilton Rocha, o Laboratório de Ensino de Matemática, mais conhecido como LEM, é um espaço estruturado e organizado para o ensino de matemática. O trabalho desenvolvido neste ambiente permite aos estudantes ampliar as suas ideias e conhecimentos sobre a matemática, assim como relacioná-los com outras disciplinas e com questões sociais e culturais. No LEM, nós incentivamos a prática da matemática por meio da experimentação, investigação, observação e resolução de problemas de uma forma coletiva. Para isso, nós utilizamos metodologias que abordam a matemática de uma forma mais contextualizada e diferenciada, e também utilizamos diversos tipos de materiais didáticos. O Laboratório de Ensino de Matemática também auxilia o professor a refletir sobre a sua prática e sobre o próprio ensino de matemática. Então, o LEM é um espaço para estruturar,
organizar, planejar e fazer acontecer o pensar matemático. Dessa maneira, este é um espaço para facilitar tanto ao aluno como ao professor questionar, conjecturar, procurar, experimentar, analisar e concluir. Enfim, aprender a usar matemática. No LEM, também incentivamos que os nossos estudantes façam parte do projeto de monitoria, sendo uma oportunidade para ter contato com estudantes dos anos iniciais. A proposta desenvolvida no Laboratório de Ensino de Matemática é desenvolvida coletivamente, tanto pelos professores de matemática, quanto pelos professores de ciência. Ao integrarmos as propostas de trabalho do Laboratório de Ensino de Ciências e do Laboratório de Ensino de Matemática, desenvolvemos vários tipos de atividades, inclusive a iniciação científica. É a partir do trabalho com a iniciação científica que os nossos estudantes participam de feiras de ciências, tanto no âmbito escolar quanto no âmbito externo. As portas estão abertas para vocês conhecerem o nosso trabalho lá na Escola Municipal Wilton Rocha.